Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão pela paz, pela harmonia, pela prosperidade, pelos êxitos, gratidão por cada inscrito no meu canal, gratidão, gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo, com você, sua amiga Azuri, marcando presença no canal. Beijo grande a todos vocês, meu carinho, meu respeito sempre. Bem-vindo, bem-vinda, seus lindos, suas lindas, a mais uma interação espiritual, dicas espirituais, alertas espirituais. Vamos que vamos? Galerinha linda, olha só. Quarta-feira, dia 14 de outubro, às 20 horas da noite, teremos live para geral. Então não perca, você que está assistindo esse vídeo antes do dia 15, então aproveita aí, teremos live, é isso aí. E as energias é para o dia 15 de outubro, como é que vai ficar? Aproveita, você que não é inscrito no canal, se inscreva, seu like é muito importante, seu comentário mais ainda. Então vamos lá? Bacana, espero de verdade que vocês estejam bem, estejam aí, né, com foco, que vocês façam os projetos de vocês, não desistam de sonhos, de projetos, não deixe que ninguém te pare, ninguém. Se alguém vier interpor no teu caminho, humanamente falando, e é um sonho seu, ultrapasse esse obstáculo, contorne, mas não deixe ninguém te parar, tá bom? Vamos então para Áries, 15 de outubro, quinta-feira, Ariano, Ariana. Na realidade, você pode começar o dia meio que, né, tô desanimado, desanimada, mas durante o dia eu vejo aí nessa quinta-feira possibilidades de bons encontros, de boas conversas, notícias boas e uma comunicação que pode mudar o seu dia de verdade, tá? Essa comunicação, ela pode ser uma mensagem a qual você está aguardando um tempo, uma resposta de trabalho, ou até mesmo uma mensagem do ser humano, né, de luz, e desbloqueio nas redes sociais. Ah, você está fazendo alguma técnica, né? Então aqui vejo desbloqueio, mensagens importantes, né? Alguma coisa relacionada à justiça também. Essa energia aqui, ela não vai prevalecer nessa quinta-feira, tá? Menos mal. Eu tô vendo aqui muita gente se sentindo sozinho, sozinha. É como se fosse uma solidão, um sentimento de abandono, tá? Mas isso vai durar pouquíssimo tempo. Pouquíssimo tempo. Para algumas, né, para algumas pessoas aí que estão passando por essa situação, vai durar pouco tempo, tá? Esse sentimento de solidão vai passar. Vamos agora para Touro. Taurino, taurina, eu tenho aqui a espiritualidade te honrando, sabe? Você é um ser humano de luz lindo e a espiritualidade vai honrar, vai fazer justiça. Vai fazer justiça. Se você está se sentindo injustiçado, injustiçada, temos aí uma justiça proveniente, né, da espiritualidade do ser humano de luz que você é. Novidades. Pode ser algo relacionado também à gravidez, ok? E declarações, sinta-se amado, sinta-se amada, porque você agora está sendo olhada com outros olhos por algumas pessoas que antes te criticavam. Que bom! Aliança. Essa aliança pode ser uma aliança de compromisso, compromisso sentimental, tá? Ou pode ser um namoro oficializado, um casamento, uma noivada, enfim, né? Um vamos morar juntos. Mas, em contrapartida, eu vejo aqui uma proposta também de trabalho, sociedade. Mas na sociedade, pensa um pouquinho, tá? Gêmeos, geminianos, geminiana, colheita para vocês. Mas hoje é de sabedoria, economize, não vai gastando tudo não, hein? Nessa quinta-feira, possivelmente
uma prosperidade substancial aí para você. Só que pede sabedoria para você lidar com as suas finanças. Economize realmente. Quer dizer, entra a prosperidade, não gasta e de qualquer maneira não, tá? E aqui a espiritualidade vai lhe mostrar algumas situações, né? Você estava meio preocupado, preocupada com alguma história, com alguma situação, com algum assunto, e a espiritualidade vindo para abrandar esse assunto, tá? Para abrandar essa história. Então, espiritualidade aí do seu ladinho. Pode contar também com uma pessoa muito amiga que pode lhe oferecer ajuda. E é desinteressada essa ajuda. Vamos lá. Obstáculos. Eu vejo alguns obstáculos aqui, mas não é o obstáculo. É obstáculos contornáveis que você pode tranquilamente ultrapassar, né, sem nenhuma consequência. Tá? Ou seja, qualquer obstáculo que aparecer para você aí vai ser transposto. Câncer, canceriano, canceriana. Olha, canceriano, canceriana, que bonito, hein? Desejos realizados. E você vai despertar inveja, olho grande. Isso não é bom. Mas as pessoas, essas que têm essa energia invejosa, ela vai poder presenciar aí, né, o seu movimento, a sua ascensão. Temos aqui alguém interferindo na sua reconciliação. Quando eu falo de desejos realizados, gente, pode ser uma reconciliação, pode ser um trabalho maravilhoso, né? Uma prosperidade, enfim, um desejo do seu coração. Mas aqui eu vejo as invejas e aqui na reconciliação eu vejo alguém interferindo. Tá? Como se não quisesse que houvesse. Ou alguém interferindo diretamente no seu relacionamento. Gente, não deixa não. Olha quem você coloca dentro da tua casa, pelo amor de Deus. Nossa, me arrepiei agora. De qualquer forma, a espiritualidade, ela é magnífica, magnífica. E vai te honrar, sim. Te dando uma proteção extra, porque você vai precisar. Porque você vai ser alvo de inveja, de contenda. Mas isso também não vai causar estrago na tua vida, não, viu? Tranquiliza. Vamos lá. Leão, reconciliações a gente tem, movimentações, pequenas viagens, né? Você pode já projetar uma viagem aí com o ser amado, né? Com a família. É uma movimentação bacana. Agora tem mudança também, mudança de casa. De repente você decidindo aí, né? Como se fosse Ah, quero mudar de casa. Eu quero mudar de trabalho. Não estou satisfeita aqui, vou para ali. É alguma coisa relacionada a isso, tá? Então, a gente tem movimentações, projetos de pequenas viagens. Você, a pessoa amada, a família. Agora, se você não tem ninguém, se prepare. E você está intencionada em alguém do passado que já fez parte da sua vida, pode haver uma reconciliação. Que ruim. Ah, muita gente vai falar, ai, que beleza. Família. Você vai estar mais voltado para assuntos familiares, né? É como se você quisesse uma estrutura, né? Você vendo uma família meio, de repente, desestruturada e você realmente lutando aí para essa estrutura. Vamos agora para Virgem. Virginiano, virginiana. Soluções de problemas, sim. Tem o que aí? Tem. Possibilidade de prosperidade, porta de trabalho, oportunidades únicas aí para você, tá? Só uma coisa aqui que eu observei é relacionamento. Se você tiver em um olho, cuidado com o ciúme, né? Isso pode atrapalhar. Mas eu vejo você também se permitindo ao novo, querendo mudanças aí. Isso é muito bom, tá? E a aquisição de um imóvel também, né? Tá muito evidente aqui. Você que gosta de jogos, né, de testar aí a sua sorte, é um dia bem positivo para a energia de jogos, viu? Zuri, você não falou nada do setor amoroso? Presta atenção. O setor amoroso, eu não estou vendo nenhuma mudança drástica não, tá? Mas como eu estou vendo soluções aqui, realizações, de realizações, né? Pode sim ter uma reconciliação aqui
E para você que tem a pessoa amada, cuidado com os ciúmes. E olha só, a família sempre vai ser o seu suporte. Então não adianta você falar, ah, eu não preciso de ninguém. Porque a família sempre vai estar ali. Família é isso aí que você está vivendo, né? Mas família é família. Eu já tenho uma outra concepção de família, tá? Nada que é nocivo eu deixo perto de mim, eu mantenho perto de mim. Mas eu estou vendo que, mesmo que você sofra alguns aborrecimentos, a família sempre vai estar ali e vai te apoiar de alguma forma. Libra, Libriano, Libriana. Libriano, Libriana, show energia chata, show tristeza, vai ficar abrindo porta para depressão, né? Para diminuição. Alguém pode tentar te diminuir aí nessa quinta-feira. Alguém pode falar que você não é capaz. Alguém pode falar palavras duras e te deixar triste. Só que não, tá? Eu ainda quero acreditar que vocês vão se posicionar, se estabilizar. Porque o dia promete aí alguma prosperidade, alguma abundância para você em assuntos financeiros, tá? E de repente já é hora de mudar. Mudar até de casa, mudar até sair do seio da família e ir para um lugar só seu. Eu não estou falando que é a família que vai te diminuir, mas alguém especial que tem um valor importante na tua vida pode te diminuir, né? Falar que você não é capaz, ficar de história nisso, te aborrecer. Estou vendo muitos casos aqui assim. Mas em contrapartida eu vejo aqui uma estabilidade financeira chegando, o que pode lhe proporcionar aí as mudanças necessárias para vocês. Novidades, novidades. Você pode saber, ser sabedor, sabedora de uma gravidez aí. Ou você, dona menina, cuidado. Você não se cuida, você não está se cuidando e não, né, não está planejando nada, né? Cuidadinho aí, que a gravidez pode ser anunciada, sua ou de alguém próximo. Escorpião. Escorpião, escorpiana, melhorando bastante. A gente decidido mesmo a partir para cima, porque o sol também é nosso, tá? E eu vejo o fim de sacrifício, você é muito disposto. Uma bênção especial para você aí pode chegar como prosperidade, como resoluções e relacionamentos. Só sei que você vai estar aqui, tá? E ai de alguém que atravessar o nosso caminho aí esse dia. Tá? Você muito aí determinado, determinada a vencer todos os obstáculos que se apresentar. Então vem que vem, que a bola é nossa. Fim de sacrifício, fim de sofrimento para algumas situações aí na vida de vocês. Soluções. Ah, você não tem seu imóvel, você não tem seu carro? Sua casa própria você não tem? Pode sim acontecer. Como eu estou vendo bênçãos ali, tudo pode estar fluindo para o teu crescimento material, além do espiritual também. Preste atenção nas suas intuições, viu? Sagita, sagitariano, sagitariana. Opa, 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 eu tenho aqui reconciliações, eu tenho aqui uma faca de dois gumes. Eu tenho reconciliações, eu tenho momentos bons, eu tenho aí uma situação também adversa. Eu tenho reconciliações, momentos bons, belele. Mas eu tenho aqui você descobrindo um segredo, tá? Um segredo relacionado a alguém que é muito importante para você. E você entendendo o porquê que essa pessoa pode sair da tua vida nessa quinta-feira. Olha isso aqui, que coisa, hein? Você entendendo por que essa pessoa está saindo da sua vida. Por um determinado segredo que pode ser exposto. Mas eu vejo também reconciliações, eu vejo novidades aí no amor. Mas eu vou te contar uma coisa. Essa saída dessa pessoa não vai te causar tanto transtorno, não. Depois você vai ver isso como um alívio. Sagita, tem aqui momentos bons, alegrias, novidades. Mesmo que tenha dado aquele segredo ali, é um segredo que eu estou te falando. Você vai ficar aliviado, aliviada. É como se saísse um peso das suas costas. É dessa forma que a espiritualidade está mandando falar. Mas eu vejo aqui acontecimentos bons para você durante o dia. Caprica. Capricórnio.
Capricorniano, Capricorniano, obstáculo tem. Você pode iniciar o dia com um obstáculo, receber uma notícia, mas você aí conseguindo ultrapassar, conseguindo mesmo dar uma... Vai ter uma reviravolta aí, situações que estavam aí te incomodando, tá? Só que eu vejo aqui alguns ansiosos aqui e vejo essa ansiedade podendo progredir. Então, isso lembra, já vou te alertando, para já com isso. Para de ficar contando o tempo, para de ficar ansioso, ansiosa com esse frio, com esse nervoso aí no estômago, na barriga. Enfim, eu tô vendo que isso pode piorar, tá? É da ansiedade, tô falando dos ansiosos, time de ansiosos. Mas tirando isso, a gente tem alegria aí, podendo ser proveniente de um vencimento de um obstáculo. Ou seja, o obstáculo pode aparecer, ele pode ser contornado e você ficando feliz por isso. Zuri, você não falou nada no sentido amor. Com aquela ansiedade ali, aqui, ela fiou, eu tô falando. Pode piorar. Pode piorar sim. Ouça o que eu lhe digo. Parta pro banho de ervas, parta pro mantra, faça alguma coisa, mas se livre dessa ansiedade, porque você pode ser impedida de estar sendo beneficiada aí pelas melhores energias. Aquário, aquariano, aquariana. Uma oportunidade para você. Tá? Só que você tá observando se você pode ou não pode. Você se afastando de algumas pessoas da sua família, porque não tá te fazendo bem. Uma oportunidade de emprego também. Tá? Mas eu tô vendo que você vai se afastar de algumas pessoas tóxicas, o que eu não acho ruim. Agora, não se afaste de pessoas que realmente gostam de você, tá? Por quê? Desculpa, gente, foi inevitável, não dá nem pra pausar. Cuidado pra você não se afastar de pessoas que gostam de você, mas que de repente não sabe lidar com uma situação. E aí você dando as costas, né? Tenha cuidado com isso. Tá bom? Mas em contrapartida, eu vejo uma oportunidade de você resolver uma questão. Uma possibilidade também de você adquirir sua casa própria, seu imóvel. Zuri, você não falou nada de amor, gente, porque quando não dá, eu não posso ficar, né? Esses são os assuntos mais evidentes. Permita ser um novo. Tá? Eu vejo também você saindo de situações que vão lhe prover um sentimento de liberdade, de tranquilidade. Ou seja, algo pode ser, sim, resolvido e você se sentindo mais leve, tá bom? Mais tranquilo. Pode ser no setor amoroso? Pode. Ou você saindo de um relacionamento tóxico e se sentindo leve. E existem muitos por aí. Meu peixinho querido, que é isso? Meus lindos, minhas lindas. O cavaleiro vem trazendo alertas de traições, de brigas, de contenda. Peixinho, presta atenção, não vai perder a cabeça não, tá? Descobriu que a pessoa vacilou com você? Cara, o melhor remédio é o desprezo. Eu não gosto de fazer previsão pesada, mas aqui eu vou dar a previsão, mas eu vou dar o auxílio, a dica. Dá o desprezo, não vai procurar historinha. Tô vendo discussões, briga. É família, é amigo, é a vizinha, é o... Pelo amor de Deus. É o colega de trabalho. Olha isso aqui. O cavaleiro vem dizendo que ele vai fazer uma limpeza, sim. Só que você vai ter que passar por isso para você saber quem é a realidade na sua vida. Não se desespere. A palavra traição, ela é assustadora, não é? Só que aqui realmente vai ser necessário para que seja limpo, limpos aí os seus caminhos. Por favor. E aí você vai saber de verdade, vai descobrir situações e pode te causar um impacto na hora, mas vai passar, é necessário. Vamos aliviar com a mensagem? Espero de verdade. Vou aqui, ó, mentalizar. Uma limpeza realmente aí no teu caminho. Alguns cortes de pessoas tóxicas da sua vida e uma limpeza mesmo. A gente tá precisando de fazer uma faxina no quesito família, amigos, pessoas que você confiava, né? Era necessário. Meus amores, eu vou ficando por aqui. Um beijo de luz para vocês. Que vocês curtam bastante aí a nossa live. As nossas lives, porque sexta-feira tem superchat dia 16. E você não pode perder às 20 horas. Então, dia 14, live geral para todos. E no dia 16, superchat
É às 20 horas, tá bom? Porque eu quero ter a oportunidade de atender o maior número de pessoas, ok? E a espiritualidade assim, né, me concedeu, me autorizou. Um beijo de luz para vocês. Gratidão, meus amores. Gratidão, gratidão e namastê. Thank you.